verdade que vale custa trabalho, custa esforço. Né? Quer dizer, quanto tempo você dedicou a buscar essa sua verdade? 2 minutos? Então nós vamos te ouvir durante 2 minutos. Depois você cala a boca e vai embora. Alguns livros são best-sellers. Outros são divisores de águas numa cultura. O que motivou o seu autor a produzi-lo? Contra quem ele se levantou? Como o livro foi recebido? Não há dúvidas. Um véu foi rasgado pelo Imbecil Coletivo, livro de Olavo de Carvalho, lançado em 1996. Iniciamos nossa investigação baseados nessas premissas e perguntas. Encontramos inúmeros registros do impacto do livro na intelectualidade satisfeita que o professor Olavo de Carvalho tinha tomado como assunto, décadas depois do lançamento que caiu na vida cultural brasileira como uma bomba atômica. Todos, pessoal, toda essa geração de intelectuais eram todas pessoas muitíssimo respeitadas e aplaudidas e paparicadas do canal. Eles nunca tinham sido criticados, nunca ninguém lhes fazia uma pergunta que pudesse constrangê-los um pouquinho, está entendendo? Nunca tinham que justificar o que diziam. De repente, veio a cobrança toda e muito acima da capacidade de resposta que eles tinham. Tudo tem um motivo, toda ação, um agente e uma circunstância, e todo livro, uma inspiração. As evidências não fazem jus ao próprio personagem da investigação. Fomos então ao autor, buscar respostas. O Imbecil Coletivo se originou de algumas notinhas que eu tomava e que eu costumava ler no final das minhas aulas para um grupo privado de alunos. Coisa que eu fui anotando que fenômenos que me pareciam muito esquisitos. E o mais esquisito ainda não é que eles acontecessem, é que ninguém estava reparando. Como ninguém estava reparando, eu fui anotando, né? Sem ter a menor ideia, de menor projeto de um dia publicar isso aí. As coisas foram se acumulando e eu vi que no fim das contas tinha um panorama da situação. Assim, quando surgiu a oportunidade de publicar, publicamos logo. Isso foi logo depois do Jardim das Aflições, né? Quando o Jardim das Aflições ficou pronto. O Imbecil Coletivo já estava praticamente pronto, né? Foi só questão de botar uma ordem ali, escrever um prefácio e mandar bala. E a partir dos anos 70, 80, o pessoal ligado ao movimento de esquerda foi ocupando espaços em tudo quanto é universidade, redação, movimento editorial, tudo. Então, para eles, se tornou normal repetir o seu próprio discurso o tempo todo. E é claro que isso aí acaba imbecilizando todo mundo. Isso aí, vamos dizer, politicamente é um bem, mas intelectualmente é uma desgraça. Eles nunca eram desafiados, nunca tinham que justificar o que estavam dizendo, porque já estava todo mundo aplaudindo, era só todo mundo jogando confete uns nos outros, uma puxação de saco desavergonhada. E eles não foram, então, decaindo, foram se degradando, ao ponto de começar a escrever besteira uma atrás da outra. Pessoas que tinham sido inteligentes numa outra época. Então daí veio a definição do Imbecil Coletivo, que eram pessoas de inteligência normal ou mesmo superior que se reuniam com o propósito de imbecilizar-se umas às outras, e faziam isso com grande sucesso. O livro teve uma repercussão ambígua, metade aplaudiu, outra metade achou ruim, sobretudo os personagens, é evidente. Agora, o pior é o seguinte, na antifolha de rosto eu coloquei, de gozação, um formulário padrão para a redação de críticas a este livro, dizendo a todas as bobagens padronizadas com as quais eles iriam responder ao livro. E eles cumpriram aquilo à risca, mas igualzinho. Quer dizer, eu estou dizendo que o sujeito é um palhaço, ele veio e passa o atestado de que é um palhaço mesmo, tá entendendo? E no fim se saíram muito mal. E eles, como não estão acostumados com ser desafiados, eles acharam assim, não, esse aí é um palpiteiro que chegou aí, a gente dá um peteleco nele e ele some. E vieram discutir, se saíram muito pior, como está documentado nas edições seguintes. Quanto mais falar, mais se enrolavam. Até que chegou ao ponto em que o Milton Temer, que era, eu acho que ele era secretário-geral do Partido Comunista, sei lá o quê,
Ele disse assim: do Olavo Carvalho não se fala. E eles ficaram quietos. E eu achei uma maravilha, porque era exatamente isso que eu queria. Eu falei: vocês ficam quietos, só eu falo, tá? Você ouve direitinho aí. E passaram, então, a ficar quietinhos, que foi a melhor coisa que eles fizeram na vida. Poupando o público, né, de mais injeção de besteira na cabeça. Desde o lançamento do livro, muita coisa mudou no Brasil. A hegemonia intelectual da esquerda foi quebrada. De um abismo que parecia sem fim, surgiu uma oposição que tenta tomar pé no novo cenário e influenciar o curso das coisas. Mas teriam as lições do livro sido aprendidas? Nos anos 60, houve uma tremenda mutação na esquerda internacional. No Brasil, essas coisas levam um tempo para chegar, elas chegam com um certo atraso. Sobretudo na Europa, houve uma espécie de revisão geral da estratégia da esquerda e eles desistiram da ideia da revolução proletária e vieram com a ideia das minorias. Então, as minorias é qualquer grupo que você decida que ele está sendo prejudicado ou perseguido, qualquer grupo serve. O grupo pode ser definido racialmente, sexualmente, regionalmente, como você quiser, né? E essas minorias, então, a situação delas na sociedade é definida, segundo eles, por relações de poder e de dominação. Então começo a explicar toda a sociedade por relações de dominação. Ora, as relações de dominação são um fator onipresente nas relações humanas, assim como tem muitos outros fatores onipresentes. Por exemplo, a energia elétrica, as ondas eletromagnéticas, né? O amor, etc. A linguagem, são fatores onipresentes. Então, onde você quiser localizar, ele sempre estará lá. Claro que isso é intelectualmente é uma fraude. A reivindicação já não é mais de tipo proletário, não é o proletariado que vai fazer a revolução. São os discriminados. Discriminado o quê? Bandido, doente, maluco, prostituta, drogado, né? É claro que isso virou a cabeça da esquerda 100%. Naquela época, os intelectuais ainda não tinham, intelectuais de esquerda no Brasil, ainda não tinham sido contaminados por isso. A geração de hoje é todinha assim. Eles acreditam em qualquer besteira que se diga. E nem percebem, vou dizer, quais são os resultados possíveis das suas ações. Eu digo o seguinte: se você eliminar todas as hierarquias culturais, psicológicas, morais que existem, então o que sobra? Sobra o poder econômico nu e cru. Você não tem mais resistência cultural possível. Então todo esse movimento só está contribuindo para a glória da burocracia internacional e das megafortunas. Naquele tempo já havia alguns sinais sérios de retardamento mental que a gente via. Se você ler aquele capítulo sobre ideias vegetais, o sujeito que escreveu aquilo estava evidentemente num estado de decomposição, talvez induzido pela própria ingestão do chá que ele tanto estava louvando. Porque ele não conseguia distinguir entre o que era o chá e o que era a doutrina do tal do Santo Daime. Ele misturava as duas coisas, falava: mas o que é isto? Né? Então o sujeito já estava muito mal, mas hoje em dia o estado daquele sujeito é o estado normal. Eu não tenho a menor dúvida quando eu digo que praticamente todos os formadores de opinião estão dando palpite hoje no Brasil, estão no nível do retardado mental. Muito pior do que naquela época. Naquela época era uma espécie de intra-hipnose coletiva. Eles se paparicavam uns aos outros, se hipnotizavam e começavam a achar que eram pessoas maravilhosas. Hoje já não é assim. Hoje eles não precisam disso. Eles já vêm imbecilizados de casa. Né? Olavo de Carvalho deu voz a muitos com o imbecil coletivo. Mas parece que o problema é muito mais profundo do que a vitória inicial conseguida com o livro prometia. Eu acho a maior dificuldade que as pessoas em geral reagem a isso com indignação, de maneira puramente emocional, e não entendem qual é o processo real. Então elas acabam dando tiro no escuro, é o que todo mundo está fazendo hoje. Se praticamente todos os movimentos conservadores, cristãos, eles são ineficazes. Eles não funcionam, porque eles não têm foco. Então, por exemplo, as questões: ah, temos que defender a família. Peraí, mas o que está havendo é uma destruição da família? Não. Está havendo a destruição de algumas famílias.
as famílias da classe dominante, as famílias do Zuckerberg, do Jorge Soros, não estão se dissolvendo e não querem se dissolver. Então, longe de ser uma destruição da família, é uma transformação da família num privilégio. A destruição da família popular é uma coisa, a destruição da família em si é outra. O pessoal pega o termo genérico, como se fosse o símbolo de um valor, a família está associada à religião, etc, etc, e defende esse símbolo. Eu digo, mas o que está sendo destruído é só a família do povão, meu filho. As famílias tradicionais dos mandantes estão cada vez mais sólidas. Então, o que está havendo é uma restrição do direito de ter família. É completamente diferente, vamos dizer, de um ataque ao valor símbolo família. Totalmente diferente. Então, você sai defendendo a família em geral, você está defendendo uma coisa abstrata que não está sendo ameaçada. E eu acho que a primeira coisa é ensinar as pessoas a ter o foco contra que elas devem lutar. Você vê, eu uso exemplo assim você está caçando um urso, você vai atirar onde no urso? No urso inteiro? Não, só precisa acertar um lugarzinho. Se acertar o resto, não adianta. Né? E é o que o pessoal está fazendo. Quer dizer, dá 50 tiros no urso, o urso continua vivo e os come. Ainda urge lutar contra a ignorância presunçosa, o ódio contra o conhecimento, a tendência à estagnação da inteligência nos ambientes de trabalho, nas famílias, em círculos de amigos, em todos os espaços que ocupamos. Da mesma forma que Olavo, sem medo de perder os bens, a honra ou a própria vida. É preciso recuperar o Brasil que poderia ter sido e não foi. O brasileiro tem desprezo pelo conhecimento. Ele acha que não precisa estudar nada, que o que importa é, vamos dizer, que a ideia que está na cabeça dele já é mais perfeita. Ele não problematiza as coisas. Né? Agora, eu estou estudando essas coisas há mais de 40 anos. Mas daí surgem as invejas e os alpinistas sociais, o sujeito que quer se promover. Não, Olavo de Carvalho está ultrapassado, agora sou eu. Os caras não sabem nada, bocó de bola, dá palpite. Às vezes tem pessoa que faz até com chamada boa intenção. Eu não acredito que há boa intenção onde não há a busca da verdade. Não é o amor pela verdade. Se o sujeito eu vou aqui proclamar a verdade e a justiça, fala, você está pressupondo que você já sabe. Não lhe deu trabalho nenhum, não custou nada, isso é uma verdade barata, uma verdade vagabunda, que vale tanto quanto uma mentira. O Brasil de Miguel Reale, de Otto Maria Carpó, de Gustavo Corsão, de Heberto Salles, de Gilberto Freire. O Brasil que nos foi roubado por uma corja de ladrões da inteligência, de corruptores da alma. Um Brasil cujas sementes guardamos em nossos corações para plantar quando essa geração maldita tiver passado.